Galera do NF Esporte, estamos começando mais um programa. Estamos aqui na presença dos nossos comentaristas, Vitor Litaif e Brian Gomes. E vamos falar tudo sobre futebol amazonense, semifinal da Champions League, o Campeonato Brasileiro e Libertadores. É engraçado que toda vez que a gente vai começar alguém tem que bater na mesa. É, sempre assim. É engraçado, né? Pois é. Bom, pessoal, mais uma semana passou, né? E o esporte hoje foi, essa semana foi intenso. Sim, intenso. Cara, foi muito intenso, a gente teve certas emoções, inclusive eu fui pra faculdade de rouco, como a galera pôde ver, né, não pelo Flamengo, não foi pelo Flamengo, galera, logo avisando. Tá acostumado, vai acostumando que não é pelo Flamengo. Agora que é pior, mano. Já outros aqui, só tem que comemorar aqui, né, comemorar, né, o time já tá na próxima fase, é o melhor ataque da competição, e fala que o futebol do Abel é retranqueiro. Só alegria, né? Não tem que falar. A Palmeiras, né? Vai estar assim, mas, né? A gente nunca sabe, cara. Exatamente. Futebol amazonense, cara. Bom, pessoal. Bom, queria compartilhar pra vocês uma experiência pessoal que eu tive. Domingo passado, eu tive o privilégio de ir lá na Colina, ver o jogo do São Raimundo, o jogo do Tufão da Colina. Não vencemos o jogo, o São Raimundo não venceu o jogo, infelizmente, mas... É frio, hein? Ah, é. Que eu sempre quando eu ia pro estádio e quando eu vou, o São Raimundo perde, né? Cara, que isso pé frio, já acontece com a gente, às gente. Vezes, né? Pois é, bom, minha análise do jogo, o São Raimundo jogou muito bem, né? Claro, não foi aquela partida excepcional. Qual foi a última partida excepcional do São Raimundo? Bom, exatamente. Né? Essa que é a pergunta. Não, mas assim, gente, olhando, a gente conhecendo o São Raimundo, né? Mas o André que é mais ligado no São Raimundo, o André... Que é torcedor aqui. Apaixonado. Eu também sou tufão, a gente é também tufão, né? Mas sou, a gente, sou Gavião. O André é mais ligado aqui. André, tu acha que pro São Raimundo conseguir dar aquela repaginada geral, tipo, se levantar, tá ligado? Você acha que tem que passar por uma reforma em tudo, tipo, renovar mesmo, totalmente? Bom, o que eu posso dizer é que quando o São Raimundo foi campeão da Copa Norte, 99, 2001, e campeão, tricampeão amazonense, porque o São Raimundo é ex-campeão amazonense, às vezes o São Raimundo se reforçava, tinha a ajuda do governo também, né? O governo dava o suporte pra ele. E agora, o São Raimundo, claro, teve um desmanche, né? Foi rebaixado para a Série B do Amazonense, teve aquele desmanche, tiveram que reformar praticamente todo o elenco, só no máximo dois ficaram no time. De veteranos, no caso. Exatamente, né? Exatamente. Sim. Aí teve que reformular todo o elenco, chamou o Lano, que é uma lenda no São Raimundo, que ganhou muitos títulos no São Raimundo. Só que, se vocês estão achando que vai ser o São Raimundo dos anos 90, isso infelizmente não vai acontecer, porque tá muito longe de ser. Claro, nós, como torcedor do São Raimundo, eu quero acreditar que o São Raimundo possa subir, que possa dar aquela esperança pro torcedor, mas infelizmente tá muito difícil sonhar. E outra coisa, o São Raimundo não tem centroavante, aquele homem gol. A gente viu, eu vi o jogo, o São Raimundo, quando finalizava, não tinha aquele capricho. Ou finalizava pra fora, ou chutava, não cruzava. O goleiro do Porto Velho, que foi o adversário do São Raimundo no domingo, praticamente não fez nenhuma defesa. Não fez nenhuma defesa, praticamente nem sujou o uniforme, e o São Raimundo perdeu com o gol contra do Thiago Spice. O São Raimundo tá menos ofensivo e mais defensivo, tá querendo dizer isso? Não, tô querendo dizer que o São Raimundo joga, mas, o que eu posso dizer? Não capricha na fila de intervenção, não capricha. Ah, tá, não faz todo o trabalho, mas chega lá na hora... Tá querendo chamar de retranqueira. Em linha tranqueira, caraca, isso acontece com mais todos os times, né? Mas acontece que às vezes tem time no Amazonense, até mesmo lá pra fora, a gente sabe muito bem disso, né, que o time costuma retrancar. Mas eu acredito que sim, o São Raimundo vai conseguir se levantar, até porque a gente é tufão também, né? Todo mundo aqui já deve ter ido na Corina ver um jogo. E o Manaus, né? Muitos lá. 8 anos agora, aliás, 9 anos. Não, eu queria citar uma coisa do Manaus. Opa. Que o Brian zicou o Manaus. Por quê? Ah, cara. Porque o Manaus perdeu pro Vitória. É. A primeira vitória do Vitória, né? E ele falou, aqui no programa mesmo, que o Manaus, tipo, não ia perder pro Vitória. De jeito nenhum.
cara, assim, não é a questão de zicar o Manaus, não foi isso. Mas eu acreditava que o Manaus tava, podia ter uma condição, uma coisa que eu já vi, inclusive, nos jogos, né? Tanto na Arena Amazônia, tanto lá pra fora. Que o quê? Que o Manaus, às vezes, em jogo grande, costuma dar aquela... Pipocada? Pipocada, cara. Costuma ficar nervoso, entendeu? O que eu digo, ou seja, na final, para o processo. Bom. Eu sei que eu posso estar sendo... Eu fui um pouco pessimista, fui. Mas eu acho que eu apontei certas estatísticas aqui que mostram que o Manaus estava nervoso naquele jogo. E que no jogo do Vitória poderia ter ganhado, claro, né? Tava torcendo pro Manaus, inclusive. Mas o Vitória também estava com mais chance de ganhar. Tava mais à frente. Porque entendeu? Eu disse, né? O Manaus estava com 9 pontos de... Podia estar com 9 pontos se não fosse aquele roubo lá em Pelotas. Porque aquilo ali não foi pênalti. Ele não nem tá com 9, não? Quê? Ele não tá com 9, não. Não, tá com... 6? 8, se eu não me engano. Então como ele teria com 9 pontos? 7 pontos, na verdade. 7, porque... 7 pontos porque perdeu. Que conta? Não, que não. Conta? Ele empatou? Empatou o Brasil de Pelotas e ganhou do Aparecidense e do Remo. Aí perdeu pro Vitória. Próximo jogo agora é contra o Confiança. Exatamente. O único que tá dando alegrias, por enquanto, é o Amazonas, né? É 100% na Série D, venceu os dois jogos, né? Engraçado, né? Porque o jogo do Amazonas não finalizou no mesmo dia, porque teve um apagão lá no estádio. Aí teve que finalizar no dia seguinte e nos minutos que faltavam... O Manaus fez 2-0. Fez 2-0 e... Aliás, o Manaus não, o Amazonas, né? A onça pitada do estado. Tá dando alegria, tá 100% de aproveitamento. E acho que se continuar assim, tem grande chance de subir pra Série C, né? Cara, o Amazonas... Série C, Série B? Série C. Série B. Porque o Amazonas tá na Série D. Ah, o Amazonas. É o Amazonas, no caso. É o que o Amazonas ganhou muito destaque, inclusive, nos últimos anos, né? E só tem 2 anos, né? É, só tem 2 anos. Mas jogou também, não sei se vocês lembram, teve um jogo, Manaus e Amazonas na Arena da Amazônia. Não sei se vocês lembram disso, e foi Foi um jogão, jogão. Quais deles, cara, né? Foi muito, jogo, muito lindo esse jogo, inclusive, vou dar destaque pra esse jogo, porque foi quando eu levei o meu sobrinho, meu primo e meu pai pra assistir esse jogo, e cara, foi muito incrível. Você lembra do valor do ingresso? Cara, nossa, eu tenho lá o papelzinho, mas não tô lembrando agora. Eu tenho o papelzinho do Manaus e... Eu tenho o papelzinho do jogo que eu fiz domingo, né? Só esqueci de trazer, porque eu queria mostrar. Tem do Manaus aqui também, do Iranduba, no caso, Iranduba, que eu assisti, né? Também. Cara, esses jogos do Campeonato Amazonense fazem sim muita diferença na vida da gente. Acho que o campeonato mais da hora que eu vi foi que o Manaus jogou foi na Copa do Brasil, Manaus-Curitiba. Sim, né? Aí, nossa, sim, foi 1-0, gol do Rossini. Cara, mas gol de voleio, né? Voleio, não, na verdade foi... Tá doido? Foi tendo travessão. O Rossi queria dar uma bicicleta lá, não, mas... Não, o Rossi cruzou de bicicleta, ele não queria dar bicicleta. É. Ele cruzou de bicicleta. Aí o Rossini, a bola quicou, o Rossini do voleio e... Ele queria tirar aquela bola, ele acabou cruzando. Aí o Jonathan, aí também teve o Jonathan, pegou o pênalti do Sassá, né? Vocês lembram? Nossa. Cara, fiquei muito feliz. Cara, aquilo ali foi uma emoção muito grande, cara. Ver o nosso Manaus... Ele meio Curitiba, cara, né? Lutar ganhando até o final, assim, ganhando, né? Cara, é muito satisfatório. É, até porque o nosso Manaus, a gente viu ele jogando e fala, nossa, vamos torcer, vamos pra cima, e é isso, tá ligado? E é por isso que é bom a gente destacar aqui que o Manaus tem essa capacidade infritiva de botar os Manauara pra jogar junto com eles no campo. Exatamente. Tá ligado? Manauense. Exatamente. Torcedor Manauara. É manauense. É porque é manauense, porque fala Manauara é mais na cidade, tá ligado? Não, é porque assim, Manauara é tipo... Não sei se falam que é a tribo, não sei o quê. Não, porque tem um time chamado Manauara. Tem um time chamado Manauara. Quem mora na cidade de Manauense. É, ainda tem essa também. Mas assim, é como eu te falando, cara. A gente costuma ter falado, jogo do Manaus na arena, a gente faz questão, tá ligado? Às vezes a gente não tem como ir, né? Mas a gente faz questão de torcer por qualquer lugar que esteja. Exatamente. Então esse é o destaque que eu dou pro Manaus, porque sempre que o Manaus vai estar aqui, o destaque sempre é o nosso time da nossa região, a nossa região norte. Então esse que eu dou um grande salve pro nosso time do Manaus, que vai conseguir, né, fazer essa grande região. Patrocínio. Patrocínio, é isso aí, Manaus. E que suba pra Série B, porque faz 15 anos, aliás, 16 anos que um time amazonense não disputa a segunda divisão. E vai ser o Manaus. E vai ser o Manaus, cara. Esperamos que seja. Esperamos, cara, que seja mesmo. Cara, tenho certeza que vai. Eu tô muito confiante com isso com o Manaus, cara. Tenho fé. Bom, pessoal, agora vamos falar sobre Libertadores, vamos? Vamos. Libertadores? É o teu canal preferido, né? Não precisa nem falar, né, mano? Cara. Não precisa nem falar nada, né, cara? Mano, Palmeiras, vamos lá, saco Palmeiras, por favor. É, 100% de aproveitamento, o único time que tem essa marca, né? O melhor ataque, melhor defesa também, né? Sem dúvida, melhor ataque, melhor defesa. Só 3 gols levados, né? Só retranqueiro, não, 2 gols levados, né? Só 2 gols levados, viu? Nem retranqueiro. Ah, imagina se fosse. Muito retranqueiro. Não. Imagina se não fosse. Mano, assim, eu gosto de falar aqui sobre essa questão do Palmeiras, por quê?
Cara, é uma jogada que ele observa muito também, que eu observo muitos jogos do Palmeiras quando assisto, que é o quê? O Palmeiras pode estar numa troca de passe incrível na zaga e consegue lançar a bola pro Rafael Veiga, pro Dudu, cara, e ali sai um gol que a gente fica... Desculpa a palavra, porra! Como pode ser possível, né? Esse lançamento que dá esse... Tipo, coisa, o pro Mike, da Libertadores? Sim. Esse aí tá virando uma jogada comum já. Mas é mais inversão de bola, cara. É tipo quando o cara deixa o lateral avançado. Isso sim, aí é uma jogada também bem básica. Um grande destaque também com o Dudu e Rafael Veiga, que são jogadores de velocidade, contando até com o Navarro. Mano, seleção, hein? Seleção, cara, isso. Temos que falar de Rafael Veiga. Por favor, por favor. Artilheiro, né? Ele é artilheiro da Libertadores. Não, cozinheiro agora, por favor, que eu vi o vídeo dele. Não, o artilheiro por enquanto. Cozinheiro. Opa, pagou aqui. O artilheiro, por enquanto, é o Navarro. É o Navarro, mano. Que ele tá com 7 gols, acho que o Rafael Veiga tá com 6. É. Mano, questão de tempo. De Rafael Veiga. Se tiver um pênaltizinho lá, ele vai e marca. Cara, ele fez um. Acho que foi o primeiro hat-trick dele pelo Palmeiras, o Rafael Veiga. Cara, o teu último foi um golaço de fora da área. Eu vi. Sim, eu vi. Eu tu vi. Viu? Cara, sim. Eu vi. Pelo amor de Deus. Olha, o que outra esse coisa cara também tá é o Palmeiras também com um grande ataque, grande posse de bola. Inclusive, grandes tiros. Tipo, vou falar tiro, tá? Tiros de fora da área. Que dá um. Eu queria ele na seleção, pô. Cara. Pelo menos um testezinho. Vai ter jogo contra a Argentina aí, pô. É, exatamente. Não vai ter amistoso com o Japão também? Vai ter, vai ter. Vai ter. Aí bota ele, né? Dá bom pra convocar. Isso aí vai ser. Porque vai o Tite acha que ele é holandês, né? Aí. Vai ser uma coisa com o espanhol. E aí vamos falar sobre a polêmica do Jorge Jesus, né? Vamos, por favor, vamos. Por favor. Porque. Ele tá achando que pode... Comemora a nação, ele tá de volta. Não, é. Não tem como. Não, é... Eu como flamenguista, eu acredito... Eu agradeço tudo que ele fez pelo Flamengo. Claro, 2019 foi um ano inesquecível. E, Libertadores, favor, brasileiro. Mas agora a gente tem que virar a página, né? O flamenguista tem que virar a página. Os jogadores principalmente. Porque não dá pra viver 2019. O Jorge Jesus... E quem garante que se o Jorge Jesus voltar, 2019 possa se repetir? Quem garante isso? Olha, não é uma coisa que você possa afirmar. Quem tá te chamaria pro lugar, então? Não é. É, esse também é o grande problema, porque depois de Jorge Jesus, nenhum técnico conseguiu se firmar. Rogério Ceni até tentou, deu o título, mas... Isso aí, cara, é o mau costume do torcedor, cara. Chamou o Renate, mano. Renate. Renate. Renate da rebalada. Mas olha, e assim, como eu vi a nota do Jorge Jesus com o Flamengo, tipo assim, ele deu a entender que o quê? Quando eu vi isso no site de esportes, foi o quê? O Flamengo tem até o dia 20 pra mandar uma resposta pra mim. Pra me ter lá de novo, pra me coisar de novo. Senão eu cuido da minha vida depois. Isso é uma, cara, dependência, cara. E não pode acontecer isso com o Flamengo. Exatamente, não pode. Beleza que o Jorge, como falava o destaque pro André aqui, cara, sim, teve sim, claro, a gente muito grato pelo que o Jorge Jesus fez, né? Libertadores, Brasileirão, gols, o ídolo que o Gabigol se tornou ídolo depois disso, né? Cara, sim, gratificante, cara. Mas é aquilo, a gente tem que seguir a página, cara. Tem que virar a página, não tem é que seguir porque, em frente. Não desprezando o Jorge Jesus, não é isso, entendeu? Longe disso, gente, tá? Eu sou flamenguista e eu gosto muito do JJ. Mas, gente, é aquilo, cara. O cara quer seguir a vida dele e o Flamengo também tem que seguir a sua. É igual um término de namoro, gente, pelo amor de Deus, entendeu? É, eu tô devendo uma... Não, agora eu vou trazer essa analogia. Por exemplo, eu tenho duas garotas, eu gosto daquela garota, só que ela não gosta de mim. Aí a garota que eu não gosto, mas ela gosta de mim. E eu quero. Eu fiquei... Gostei, entendi tudo, tá não. Muito certo. Repete aí desde o começo, mas pois calma. É. Vamos lá. Pois é. Eu vou fazer uma analogia em relação ao Jorge Jesus. Eu tenho duas. Eu conheço duas garotas. A garota que eu gosto, ela não gosta de mim. E a garota que. Pois é, eu só vejo ela como amiga, mas ela gosta de mim mais como amigo. E eu vou atrás da garota que não quer nada, não quer nada comigo. E a garota. E eu desprezo a garota que não tem nada a ver comigo. Então essa foi a analogia que eu quis fazer. É a mesma coisa que o Flamengo faz com o Jorge Jesus. Flamengo Crush, se estiver assistindo isso, já sabe. A garota que... É assim, vamos lá. Ó, vamos não entendi lá. Nada. A gente tem, né, teve uma grande elenco de técnicos no Flamengo, mas aqui o Jorge Jesus conseguiu se destacar em todos eles, entendeu? Não entendi olha, nada. Olha, já teve muita gente falando Jorge Jesus foi o melhor técnico que o Flamengo já teve, justamente por causa da glória eterna. Beleza, tá bom, digamos que seja. Tá bom, não tô menosprezando. Até porque a gente teve grandes bom, né, temos que falar coisas. O seguinte, Atlético Mineiro, corta o Flamengo. Cara, o América, mano, eu ziquei o América. Eu ziquei o América, eu ziquei o América. Eu jurava que o América ia ganhar. E digo mais, foi roubado. Tu acha que foi roubado, hein? O América tinha que ganhar. Porra, tá doido, não tinha... O América se complicou, né? Se complicou praticamente.
tinha cabimento pra porque, América. Porque é muito triste. Quando o América foi melhor que o Olímpia e perdeu, né, de 3-1. Agora é... Tá complicado. Pra ele dar certo, ganhar esses dois jogos aí... Cara, e Fortaleza também, é né? É isso que a gente tá observando muito nos times brasileiros. Eles estão muito conectados com o quê? Ou seja, Atlético Mineiro e Palmeiras estão conectados sendo os melhores dois times do Brasil. Atualmente. Agora, o Flamengo, Atlético Goianiense, Fortaleza, cara, eles estão meio que se sincronizando com o quê? A gente não sabe o que esperar desses times. Verdade. Entendeu? A gente viu Fortaleza na Liberta. A gente viu até o América, né? O Vitaife botou fé no América. Não foi dessa vez, mas no antes. Fortaleza. No Fortaleza eu botei fé. Rapidinho, Fortaleza, teve um pênalti pro Fortaleza que não marcaram. Também. Que o Rossi, o Kaiser sofreu pênalti e o juiz segue o jogo. É. A gente tá vendo muito isso agora. Qual foi o último jogo do Corinthians, na Libertadores? Contra o Cali. Foi 1-1. Deportivo Cali. Foi 0-0, na verdade. Foi 0-0, foi o pênalti que o Fábio Santos isolou, né? É, mas o Cássio também pegou um pênalti também. Foi. Sacanagem, ele isolou um pô. E o Cássio pegou o outro. Por isso, se o Corinthians ganhasse esse jogo, podia estar tranquilo na classificação. Olha, na tabela. Falando em Corinthians, tem o Corinthians agora vindo com tudo com o Brasileirão. Tá líder, né? Liderança, né? Eu tô vendo os corintianos aí. O Corinthians é que nem golfinho, sobe, faz uma graça e foi desce bom. De novo. Você tem que entender o seguinte: Brasileirão, os caras estão com 9 pontos. Yeah. Com mais 4 times com 9 pontos. Uhum. Só que o saldo de gols estão lá em cima. É que nem o Vasco quando ele comemorou, mano. E no meu mano foi rebaixado. Isso foi. Olha. E olha que eu me simpatizo com o Vasco. Eu adoro o Vasco, pô. Simpatizo com o Vasco. Ah, sabia. Eu simpatizo com o Corinthians, sinceramente. Até porque, ó. Tu ladrão, eu simpatizo, né, com o Cruzeiro. Tudo ladrão. Não, é simpatizar. Não é fazer, ó, tô pro Corinthians e Flamengo. Não. Terceirizado. Pelo amor de Deus. É, não é isso não. Mas o que eu tô vendo agora, o Corinthians tá um time muito esforçado. Cara, agora com o Maicon, cara. O Maicon tá voando, cara, no Corinthians. Entendeu? Mas eu não duvido que possa, porventura, voltar definitivamente pro Corinthians. Cara, entendeu? Vou falar o seguinte. É o que tá acontecendo aí, né, mano? Só um tá 100% e é nóis, mano. Mas pois é, mas só um tá 100% também, né? Direito e é nóis, mano. Cara. É isso que nós fala. Mas olha, eu não duvido que o Corinthians chegue na Liberta, viu? Tipo assim, na final. Final? Tá, não duvido, cara. Não duvido. Final, mesmo. Irmão. Não duvido, irmão. No final da Liberta? Foi Palmeiras e Corinthians? Pô, esse do cara. Se é dedo. Nossa, meu irmão, ia adorar. Libertadores, Paulista. Cara, ganha em cima do rival, né? Se o Palmeiras ganha essa Libertadores em cima do Corinthians, eu não falo pro Rio. Olha, cara. Beleza, o Corinthians pode até detonar, mas o Palmeiras também vai dar um trabalhinho. E tá dando, inclusive, na Libertadores, Brasileirão. Tá dando trabalho. O Brasileirão começou agora, né, mano? Pois é, começou agora, mas... Domingo tem Fluminense, pô. Ó, tem o Fluminense. Brasileirão, né? Palmeiras e Fluminense, eu quero ver esse jogo, tá? Eu quero ver esse jogo, inclusive, Dia eu quero ver qual vai ser. Dia da mãe, mãezinha, te amo. Mãe, vai também. Vai ser legal, hein? Mãe. Dia da mãe, Dona Célia aí, domingo. Dona Cleide, minha mãe. Lúcia. É nóis, mamãe. Vamos ver com tudo. Lúcia. Beleza. Lúcia, mamãe. É, pessoal. Então, galera, eu queria falar também sobre um negócio... É como o André falou, né? A semana de esporte foi intensa, incrível. Mas eu queria também destacar nossa Champions League, mano. É. Muito nossa, triste. Eu falei, né, que o Real Madrid é pra final, posso, mas o Vitor não acreditou em cara, mim, cara, o Vitor tá zicando o Real Madrid, cara. É. Zicou. Eu falei que o Real Madrid... Pra caramba. E eu falei, o Real Madrid... Aliás, o Manchester City tinha que fazer uma boa vantagem, porque no Bernabéu... No Bernabéu, rapidinho. Entrar no Bernabéu é como você entrar no inferno. Se fosse, o Palmeiras não tinha tomado os dois gols nos últimos minutos. Para. Que para, isso? Para, não, peraí. Para. Não, peraí. Agora você forçou. Tu quer comparar o City com o Palmeiras, por assim dizer? Defensivamente foi uma merda. O City foi uma merda, mano. Mano, o City tava focado em chegar, cara. Mano, literalmente. E o City podia ter matado o jogo a qualquer momento. Não matou? Sim, verdade. Posso falar uma coisa? Tem uma coisa chata do Palmeiras que realmente é... Chegar no final, segurar o jogo, retrancar, isso é uma coisa chata. Mas é que faz com eficiência. O City não conseguiu fazer isso com um minuto de jogo. Mas. Foi os gols do Rodrigo foram no intervalo de um minuto, né? Foi de um minuto. Foi uma. Literalmente, o City entregou. A rapadura. A rapadura. Vamos comparar. O doce, tá ligado? Palmeiras, ele realmente retranca na final. Mas atacando, a Páscoa já passou, mas o City ainda tá distribuindo doce. É. Entendeu? Paçoca, né? O City tava, paçoquinha. Não, detalhe, o City não tava retrancando tanto, cara. O City tava atacando também. Mano, ele tava no equilíbrio, cara. Tu viu o gol que o... O cara me tira, o De Bruyne. E o Gabriel Jesus que tira, não sendo palmeirense. Eu concordo que teve erro. E outra coisa, rapidinho. Jogou pra caralho. Outra coisa. De Bruyne depois e Gabriel Jesus jogaram do gol muito, do Rodrigo, na prorrogação, no começo da prorrogação,
O chama a atenção a imagem do Guardiola totalmente abatido no campo dele. Porque ele sabe que ele sabia, ele sabia o que ia acontecer. Ele sabia o que ia acontecer. Eu posso falar o seguinte, que na hora que o Rodrigo faz o primeiro gol, o Guardiola já tá. Vai dar merda. E fudeu, né? É o que eu tô te falando, cara. Vocês quiseram brincar com o Real posso Madrid. Posso falar, o moleque é iluminado. Isso é... Benzema fazendo gol todo jogo. Benzema. Vinícius Júnior jogando muito. Não, mas tem que abrir alas pro Rodrigo, mano. Exatamente. O Rodrigo sim. O Rodrigo tem que ser titular na final. Com certeza, eu concordo. Não, acho que não. Lógico que isso. Quem tá na ponta direita, cara? Deixa eu explicar. Olha. Não, porque o Rodrigo não é jogador de jogo. Irmão. Ele é como se fosse um talismã. Tu vai falar que o Rodrigo não é jogador de jogo grande? Ele acabou de... Claro que ele é. Claro que ele é. É por isso mesmo que ele é minha arma surpresa. Posso falar o seguinte? É que nem quando tu chega na final... Tu tá com o Messi, começa com ele no banco, irmão. Eu sei. Não, aí tem um erro. Pera aí, agora eu vou discordar em algumas partes aqui. Ambos estão certos, mas também alguns aspectos estão errados. Por quê? Cara, olha essa vantagem. Olha o time que o Real Madrid também vai pra no primeiro tempo, cara. Irmão, o ponta direito do Real Madrid é o Valverde. Mano, deixa eu te falar. A questão do Real Madrid, o foco dele é o ataque. Tá ligado? Fora o meio campo também. Com o Modric e o Toni Kroos, tá ligado? Quem mais cria que o... Quem mais cria? Valverde ou Rodrigo? Por mim, o Rodrigo. Quem é melhor, Rodrigo ou Valverde? Não, é o Rodrigo, sem dúvida. Então por que tu não consegue? Mas o problema é que o Valverde consegue segurar o jogo. Exatamente, tá isso ele que eu tô querendo dizer. Ele segura o jogo, entendeu? De que tu adianta ter um jogador médio, um jogador bom e tu não apostar no jogador bom? Mas é aí que é a jogada do Real. Ou seja, ele botou o Rodrigo no final do porque segundo tempo, é a carta cara. Foi a carta na manga do Ancelotti. Fala o seguinte, o Ancelotti foi o genial nessa temporada pro Real Madrid. Esse é o jogo mais importante. Com certeza é o jogo mais importante que do é a final, né? A final da temporada do Real Madrid. E olha só, falando nisso agora, Salah tá querendo revanche, hein? Aí tu... Oh, verdade. Salah é perigoso. Ele falou. Aquela puxada do braço de Ramos... Ele só soltou um... Quer pagar. Temos contas a acertar. Mandou no Twitter. E vai até curtir. Imagina se perder de novo, hein? Nossa senhora. Cara, é assim, é que eu tô te falando. O Rodrigo é o famoso carta na manga. É? Entendeu? O trunfo do É porque o Valverde consegue segurar o jogo, entendeu? Exatamente. É que nem o Pedro no Flamengo, mano. Tu não deixa o jogador do calibre dele no banco. Mas aí que tá. O calibre é cada um por si. Ou seja, depende do jogador. O Rodrigo é jogador de cabeceio, velocidade e contra-ataque. O Rodrigo já provou do que ele é capaz. Não tem por que deixar ele no banco. Você tá certo. Mas aí que tá, cara. Se botar o Rodrigo logo no primeiro tempo, pode. E se ele jogar mal? Não vai jogar. Eu sei, cara. A gente viu isso quando teve lá no início o Real Madrid. Dando o maior migué, porque o Benzema não tava jogando bem, o Vini não tava jogando bem, ninguém tava jogando bem. É. Na frente, o ataque é Vinícius Júnior, Benzema e Rodrigo. Cara, mas aí que tá. Não tem outro, pô. Mas o Rodrigo é jogador de velocidade, cara. Quem tu tira pra colocar nesse trio? Mas, mano, pensa comigo. Olha aqui, esse jogo foi incrível, porque o Rodrigo meteu 2 gols em menos de 1 minuto, cara. Você pode contar que é sorte, mas pra mim não foi, cara. E no Chelsea ele meteu o gol também pra salvar o mano. Mano, mas aí tu vai deixar o cara no banco? Não, ninguém disse que ele quer ficar no banco. Ele vai entrar. Não, ele vai entrar, mas, pô. Ele vai entrar. Se o Ancelotti colocar no primeiro tempo, tranquilo. Beleza. Assim, vamos supor. Mas por mim, eu colocaria ele no final. Mas será que o Rodrigo vai aguentar jogar 90 minutos? Bora fazer. Essa é a questão. O moleque é novo, pô. Eu sei. Ele é igual o Vinícius Júnior. Aguentou até os 88 minutos. Ele tem quanto? 18, 19? Ele tem 19. Tem 21. Ele tem 21? Eu achei que ele tem 19. Tem 21. Porque... 21? Não, porque... Eu jurava que praticamente... ele era mais novo. Não, por aí. Eu acho que ele tem 21 por aí. Porque, se eu não me engano, ele é de 2001. O Vinícius Júnior é de 2000. Então o Vinícius Júnior tem 20 e o 22. Cara, eu vou puxar aqui. 22 por aí. Porque não é possível, velho. Não, cara, assim, sem dúvida, o Ancelotti ele foi muito inteligente colocar o Rodrigo no final. Foi gênio. Cara. E ele segurou o Benzema até o final também, porque o Benzema tava cansado, cara. O Benzema não tava aguentando mais nada, fez o gol dele. Pênalti, entendeu? Né? Mas fez. Mas fez. Cara, é esse destaque que a gente tem que dar, cara. O Rodrigo, ele é o jogador que é o famoso, como eu posso dizer... O herói que chega no final pra salvar todo mundo, entendeu? Mano, exatamente. Posso falar? E também não vou desprezar, eu não vou desprezar o City, porque o City realmente vacilou. Exatamente. Ali. Deixou e se escondeu. Aquela no bola jogo. Que. Teve uma bola que o Mendy salvou em cima da linha? Se fizesse, acabou. Acabava ali. Ó, o time do Real também, pra Parabéns, mim. Parabéns, 21 aninhos. 21 aninhos. Opa, muito tá bem. Ele é foda, ele. Mas assim, eu tô te falando, cara, o Rodrigo é o famoso herói. Melhor final, ainda, cara. O moleque tem 21 aninhos na flor da idade, irmão, isso aí dá pra correr uns... Ele corre, sim. Exatamente, e corre a criança, hein? Porque já tem, o Valverde é um jogador que segura o jogo. Dá pra ele jogar o primeiro tempo, segundo tempo, prorrogação e a segunda, mano.
Ele pode. E ainda cara. Bateu o pênalti. Mas aí que tá, se o Ancelotti poupar ele, e ele faz coisa, muito mais. Eu também podia é, muito mais. Podia ter, pode ter uma possibilidade. E se ele machucar durante o jogo? Eu vou falar o seguinte. Pode acontecer isso também, né? Foi igual o City com o Sterling, cara. Eu vou falar o seguinte então. Vou falar o seguinte então. Vamos fazer uma suposição. Tá bom. Começou Real Madrid e Liverpool. Os caras metem dois gols no começo. O Liverpool? É. Tá. Tu vai deixar pra contra-atacar no segundo tempo só? Não, eu não. Eu também não. Eu não. Mas, pô, é o Ancelotti, né, mano? É. Outra coisa, agora eu vou falar outra coisa também. Cara, o Villarreal abriu 2-0, aí deixou o não aguentou a pressão. Eu tenho o Pochettino fez foi. A gente fez sabia isso. Que o Villarreal não ia passar. Eu também queria, não sabia. Mano. Eu queria que tu ele queria? Passasse. Pô, Villarreal, né? Mas o Liverpool, cara, tava com... Nossa, porque o Villarreal abriu 2-0, né? Mas o Pochettino mexeu mal, né? Aí chamou o Liverpool pro jogo. Aí quando levou 3-0, aí levou... Aliás, quando levou empate, aí partiu pro ataque de novo. É revanche, mano. É revanche. Cara, essa é a grande revanche, cara. Essa é a Klopp revanche. Vai botar o time pra jogar. E o Ancelotti. O Klopp não vai ter... Só que pena do Real, em 2018 não era o Ancelotti, era o Zidane ainda. É. Mas, cara, a gente tem chance de ver um grande jogo. Eu não duvido que pode ser mais de 5 gols. Paris, na França, né? Era pra ser na Ucrânia. Aliás, era pra ser na Rússia. Na Rússia, em São Petersburgo. Por causa da guerra. É. Mas, cara, assim, agora é o Real Madrid vai ter chance de passar. O Liverpool que se cuide, mas também o Real que se cuide. Passar não, de ganhar, né, mano? Porque acabou, agora é final. Não, pois é, pode falar, tá ligado? Tipo assim, do próximo jogo fazer aquilo, de fazer, ó, meter logo 3 gols, perder o primeiro jogo, entendeu? E falar, ah... Estamos na vantagem de 3 gols, 4, 5 gols. Cara, é o jogo da volta, mano. É ali que quando vai pipocar mesmo, entendeu? Ó, um exemplo que a gente viu no jogo do... A final do Paulista com Palmeiras e São Paulo, cara. O São Paulo falou, metemos um treino no Palmeiras, agora a gente vai com tudo. Mas o Palmeiras tinha uma vantagem do gol, né? Exatamente. Outra coisa, mano. É, Palmeiras no Allianz, é outro patamar, cara. Real Madrid a gente viu isso agora no jogo também, entendeu? A parada é a seguinte. Que é só um jogo, irmão. É um jogo. É só um jogo. Exatamente. Ou o Real Madrid joga ou não joga. É. É aquilo, né? É isso que o Real Madrid costuma fazer. E posso falar, o coletivo do Liverpool é muito melhor. É, sim. Exatamente. Sim, sim, sem dúvida. E outra coisa, eu queria só relembrar uma lembrança que no 2018 foi a final. Claro, teve um golaço de bicicleta do Bale também. Nossa. Ei, um golaço, cara. Mas também podemos falar das muralhadas do Kairos. Que depois daquele jogo, caiu cara, de rendimento mais impressionante. Eu tô com uma coisa na minha cabeça. Que o Alisson é meio... O quê? Porra, ele pipoca, mano. Às vezes. O Alisson, tu acha, mano? Tu acha o Alisson meia boca? Porra, mano. Pra mim, o titular da seleção não é nem pro cubismo, mano. Mas é o Everton, velho. Era o Everton pra mim também. É um bom goleiro, né? Pra mim também. Porque o Everton não faz cara, confiança. Cara, ó, falando em goleiro, a gente tem que ter mais chance também o quê? O goleiro do Real Madrid, o Courtois. Cara, goleirão, mano. Goleirão. Cara, salvou o Real Madrid. Mas, pastor, umas 3 vezes. Não adianta ter goleiro bom se tu não tem defesa. Exatamente. Né? Então tem que tomar cuidado, velho. Por é sorte, isso. O Real ainda tá, né, trabalhando na defesa. Mas, cara, tem cada coisa que o. Eu acho a zaga que faz tem que muita coisa. Pé, cara. Que eu acho que se for falha assim pro Liverpool falhar, não vai ser os laterais. Eu duvido muito que o Alexander Arnold e o Robertson. Não, o Robertson, porra. Falhem, mano. Não vai mesmo. É, Fabinho também, né? É. Cara, a gente viu isso no jogo do City Real, que o Guardiola colocou o Walker pra marcar o Vini. Mano, que erro, fatal. Agora, cara. Pessoal, eu quero fazer assim, mais fatal. Um levantamento aqui. Eu tô com isso na minha mente. É, se o Real Madrid for campeão, o Benzema vai ser bola de ouro? Vai. Aliás, e se sim. O Mané for campeão? Não, pera. Porque tem a Copa do Mundo. É, porque tem a Copa do exatamente. Mundo. Então vai ser assim. Rapidinho. Se o Mané for, se o Liverpool for campeão, quem vai ser o Bola de Ouro? Vai ser o Mané? Salah. Ou Salah? Salah, né? Salah, amigo. Mano, depende da Copa do Mundo, irmão. É, ainda tem a Copa do Mundo, amigo. Digamos que o Real ganhou a Champions, é isso. Mano, tem a chance do Vini. E se o France, se a França for bem... Muitos diziam que o Vini não ia dar certo no Real Madrid, né? Que era um negabinha. E aí, cadê vocês agora? Tem chance cadê vocês? Tem chance do Vini ganhar, pô. Cara, agora. Sabe que tem chance também? De Bruyne, mano. É. Não ganha, não. O do Rodrigo também, né? O De Bruyne tá em sexto lugar. Rodrigo não. Tipo assim, puta foda, pra caralho agora. Me impressionou legal, mano. É, tá em primeiro o Benzema. Se não me engano, segundo tá o Lewandowski, não. É, acho que tá o Lewandowski também. É. Tá o Lewandowski, sempre mano, tá. Pode falar, mano.
pro Neymar ganhar essa bola de ouro, ele tem que meter uns 13 gols, 12 gols na Copa do Mundo. Eu já desisti já. Eu não acredito mais, não. Tem que meter uns 12 gols. Olha, Neymar, vamos lá. Não, só dele ganhar a Copa do Mundo já tá bom. Sim. É. Foda-se. Sim. Eu não quero que... Eu quero assim, mas só dele ganhar a Copa do Mundo já tá da hora. É. Se ele ganhar, ele, né? Não, mas ele pode fazer muita coisa, cara. Não sei se aquilo ele falou a verdade, que ele falou que essa Copa é a última dele. Acho que não, cara. Entendeu? Ele falou sério. Porque na próxima Copa ele vai ter 34 anos. Copa do... não, o Cristiano aí, pô. Que o Cristiano aí, mano, com 37, né? 37. É, mas é porque o Neymar não tem... Pô, mas vocês querem comparar o Neymar com o Cristiano Ronaldo, né? 2015, porra, ele saiu de uma... Ele saiu... Não, é porque assim, beleza, o Cristiano tem o físico do caralho. Mas o Neymar saiu de 2014 pra 2015. Eu sei. Exatamente. Eu sei, o Cristiano Ronaldo também, né? 5, né? 5 Champions. E outra coisa. É, o... Não, rapidinho, posso falar? Pode falar? O Cristiano Ronaldo é mais dedicado. O Neymar, eu posso falar uma coisa. O Neymar não é tão dedicado assim. De 2014 pra 2015, ele não foi dedicado. Foi, mas... É, e por que parou? Ele... Porque decaiu. Decaiu. Por quê? Não, por conta de ego, mano. Que isso, cara? Mimado. Ele foi mimado. Ele queria ser a estrela principal, pô. Não, mas e outra coisa, ele é mimado. O pai dele passa a mão na cabeça dele. Neymar é mimado, eu confesso que Neymar... Mano... Eu posso falar o seguinte, ele só errou de clube, mano. É, posso porque falar. No Barcelona ele tava jogando pra caramba. Eu acho que não errou de clube, não, cara. Não, eu acho que ele errou que também. O que o PSG tá fazendo, irmão? Ganho, só ganhou o campeonato francês. E até eu, se for assim, até não. Eu ganho lá, jogando lá. Mano, é aquilo, cara, irmão, que faz o PSG técnico, falar? Cara. Tem 5 anos que o PSG fez um puta time do caralho e até agora não faz porra nenhuma. É. Técnico, e não passa cara. Nem das oitavas. Cara, não importa quantas... Não passa nem das oitavas. Não importa quantas estrelas tem ali, mas se não tiver técnico, ninguém joga. Chegou nada na final, ali, na, em 2019, 2020, cara, mas... Cara, botaram o Pochettino pra jogar no PSG, ele atual PSG, ele cara. Tiveram, certo, eles cara. Tiveram o Pochettino, tiveram o Unai Emery. O Unai Emery era pra fazer o PSG ser campeão. Dizem que foi, é porque... Aliás, o PSG, estrela, não sei. Foi o maior vacilo do PSG ter, tipo, não ter continuado com o Unai Emery. Foi um erro mesmo. Uhum. Ele fazia, no mínimo, uma coisa ou outra. Olha aí, pô, ele levou o Villarreal pra semifinal. É. Exatamente. Não tem que... O cara levou o Villarreal pra ser campeão da Europa League... E logo em seguida, pra semifinal da Champions League. O cara eliminou o Bayern, irmão. Eliminou o Bayern de Munique, cara. Em casa. É. O Bayern em casa, tá ligado? Exatamente. E olha, é isso que eu tô falando. Foi vacilo demais do PSG. O PSG, cara, tem um time excepcional, cara. Excepcional. Mas falta treinador, vai né? Tudo desmanchar, irmão. Já mas falta técnico. Falta técnico. Acabou o PSG, mano. Ele vai... Não acabou, cara. Não, se... acabou por agora, irmão. Eu vou dizer uma não, coisa. Não, eu não acredito nisso, cara. Se com esse time, no próximo Champions, o PSG não ganhar mais uma Champions, não vai ganhar nunca mais. Cara, pensa comigo. Tem dois jogadores principais do mundo ali no PSG, cara. Messi e Neymar, cara. Agora que o Mbappé, vai sair, mano. Eu acho, mano. Que cara, vai sair. Cara, não é assim, meu amigo. Neymar tá queimado lá na França. Eles têm que manter, cara. Os caras querem vender o Neymar. Não, os caras querem vender o Neymar. Só que não quer sair o Neymar, pô. Exatamente, olha aí. O Neymar não quer sair. Já estão interessados no Messi. E o Messi também não quer sair do PSG, ainda tem o Mbappé, cara. Se bobear, o PSG vai perder os três principais jogadores dele, cara. É isso que eu tô falando. Mbappé, pô. Messi cara, e Neymar. Mas isso que não pode também, cara. Eu não duvido muito que o Neymar saia, vá pro Barcelona, o Messi acompanhe de volta, o Neymar pro Barcelona. Ou o Mbappé vá pro Real Madrid. E o Mbappé vá pro Real Madrid. Cara, pronto, é aquilo. Foda. Técnico, mano. Técnico, gente. Comando, entendeu? Falta um comando sabe top vai... ali, cara. Sabe assim, na minha cabeça o que vai acontecer essa temporada vai ser o seguinte, irmão. Vai acontecer a Copa do Mundo, beleza. Vai encerrar o contrato de todo mundo, certo? Vai encerrar o contrato de todo mundo. O que vai acontecer? Neymar, sei lá, não sei do que modo o Neymar vai ser pra algum clube. Se, por acaso, o Barcelona contratar o Neymar, o Messi vem em seguida e o Real Madrid já vai contratar o Mbappé. No caso, o Neymar, o Messi acompanha o Neymar pra um não, time... Não, o Neymar vai... É, o Messi vai acompanhar o Neymar ou o Neymar vai acompanhar o Messi. Ou o Messi volta pro Barcelona e o Neymar vai pro outro clube, pô. É isso que é complicado, cara. Tipo assim, o Neymar passou o quê? 4 ou 5 anos jogando posso com falar? O Mbappé no PSG, né? É 3 destinos pro Neymar. Brasil, Inglaterra, Premier League ou Barcelona. Fora esses, não tem mais nenhum que o Neymar vá. O Neymar não vai jogar o futebol italiano. O Neymar não vai jogar MLS. O Neymar não vai jogar... Holandês. Ele quer a Premier League ou, sei lá... A Champions. Ele quer um time da Inglaterra, da Premier League, ou um time brasileiro que, tipo, mostre uma proposta boa. Quem vocês acham que pode... Qual time da Inglaterra o Neymar pode jogar? Na Inglaterra? É o City. É o City. Liverpool, nem pensar, né?
Não, talvez também. Também, pô. Tem o City, tem o Liverpool. E agora, já pensou se ele vai pro Tottenham? Nossa. Pô, se ele for pro Newcastle, eu choro. Não, choro de alegria. Não, tô falando. Newcastle? No... E se ele fosse pro Tottenham? E aí? Aí eu ficava triste pra caralho, porra, mano. Cara, agora com o Haaland, aí eu ficava, né, depressivo, irmão. Cara, é o que eu tô te falando, mano. O Neymar é aquele jogador relaxado, entendeu? Que é, ou seja, é um, mano, Pedro da vida, pro entendeu? Pro bem do futebol, o Neymar e o Messi têm que voltar pro Barcelona e o Mbappé pro Real Madrid. Ó, outra coisa pro que a gente tá falando. Ó, outra coisa que a gente tá falando aqui. Voltando de novo aquela um pouquinho da pauta do Jorge Jesus. Acostumar jogador em time, cara. Por mais que tenha amor à camisa, a camisa pesa, cara, não pode ser assim, infelizmente. Cara, e pra mim, o Messi passou o quê? Desde que tinha 13 anos já jogando no Barcelona, pode, cara. Tu pode, pô, ser ídolo só de um clube pronto. Não, não, o Marcos pode. Foi, o Rogério Ceni foi. Não, Pelé pode, pode. Olha, mas é isso que o Messi tentou, cara. O Messi, ele tentou, ele foi não, pro PSG. Não é que o Messi tentou, ele conseguiu. Não, ele conseguiu, cara. Ele conseguiu. Foi um destaque incrível, cara. Eu amei muito quando o Messi foi pro PSG. Se duvidar, ele é o maior ídolo da história do Barcelona. É. Mas ele é, cara. Ele é o maior. Não, não é o Ronaldinho, não. Não, não é o Messi, né? É o Messi. Quantas Champions o Ronaldinho conseguiu? Não sei. Máximo. Foi uma, né? Uma no máximo, né? Foi duas, não. O máximo conseguiu quatro ou foi três? Quatro. Foi quatro. Foi quatro. Quatro. Foi quatro. Que tá lá desde 2009, né? É, depois com cinco. E o Cristiano Ronaldo tem cinco. Então. É. Bom, e aí? Ah. Pessoal, também queria falar sobre. E aí, Rodrigo? O... Qual é a tua opinião sobre o Neymar? Já, já fiz de carreira. Ei, não. A última Copa do Mundo se aposentou ou nem joga a Copa? Cara, ele precisa jogar a Copa porque é um símbolo. E se ele ganhar a Copa, ele continua assim? Cara, eu acredito assim: o jogador brasileiro ele se revigora, né? Fenômeno, Cafu, Rivaldo. Pô, mas ficou parecido aí com o Neymar. Por momentos muito difíceis e depois ele já tornava assim: ó, o Ronaldo teve. Posso... Palco. São revoluções. É, um palco ali, um palco. São revoluções. A gente tem que pensar um jogador de futebol como um protagonista, não só dentro de campo. O que ele pode fazer fora do campo? Entendeu? São negócios. A gente não, é mais do que paixão. Exatamente. Entendeu? Aí, continua. Fora de campo ele é excepcional. Fim de carreira, o Neymar, né? É. Dentro do campo. Pô, cara, já, não. Eu acho que a fora de que faz fora de campo. Vou só esperar falar uma coisa aqui pro André. André, o que tu tem contra o Neymar? Não tenho nada contra ele. Irmão, não tenho nada contra ele. Eu gosto assim, dele. Tu fala assim, pô, comparar o Ronaldo? Por que não comparar, mano? Eu sei, pô. Ronaldo é um. Como é. Ronaldo é um fenômeno. É óbvio que o Ronaldo foi o melhor centroavante que o Brasil já teve, assim. Porra, com certeza. Que salva o mundo, né? É. Com certeza. Oh. Mas, irmão, se não fosse aquela Copa do Mundo de 2002, o que seria do Ronaldo? Bom, ele estaria todo esse emblemático do jeito que ele é? Não, infelizmente não, mas... Então é questão disso, irmão. O Neymar é o segundo maior artilheiro da seleção brasileira. Eu acho que é o primeiro ou é o segundo maior assistente. Se ele ganhar a Copa do Mundo, acabou, pô. Itaf, a gente tá falando aqui... Eu quero... Não, rapidinho. Eu torço pra que o Neymar ganhe a Copa do Mundo. Você acha que eu não gosto do Neymar? Mas eu não tenho nada contra ele. Só tem duas coisas pro Neymar zerar a carreira, que é a Copa do Mundo e o melhor do mundo. É, cara, isso. Olha, não é isso. O que a gente tá falando é o quê? A gente tá falando de dedicação aqui. É, dedicação. Dedicação. Escutou. O Neymar, infelizmente, não é dedicado. É. Cara, se comparar Cristiano Ronaldo... Não, mas isso é óbvio. Mas se tu puxar assim... De 2006. Mas Itália, como é que tu quer conseguir dar o melhor do mundo pra um cara que não se dedica? Não, exatamente. Não estou dizendo que só tá jogando por jogar, não, cara. Não estou dizendo dar o melhor do mundo agora. Estou dizendo que, quiçá, ele ganha a Copa do Mundo. Não, acho que ainda não vai ser o melhor do mundo. Mas dá um ânimo pra ele continuar a carreira por mais uns 4 aninhos, assim. E eu acho que nesses 4 anos ele só faz isso aí, só pra encerrar a carreira. Perfeito. Ganha a Copa do Mundo. Se ganhar a Copa do Mundo esse ano, joga mais uns anos, se Deus quiser assim na vida dele, ganha o melhor do mundo, pronto, acabou, o cara zerou a carreira. Perfeito, eu acho top, sem dúvida, Neymar é o nosso melhor jogador brasileiro atualmente, aí olha, cara, eu tô querendo dizer aqui o quê? Se o Neymar quer tal coisa, ele tem que fazer por merecer, tem que batalhar, cara, tem que fazer por merecer. Se o Neymar ganhar a Copa do Mundo, ele só fica na seleção brasileira. Só fica abaixo do Pelé e talvez do Ronaldo, assim.
sem dúvida. Ele vai ficar acima do Ronaldinho, ele vai ficar acima do Romário, vai do ficar Bebeto. Do Bebeto, é. Vai ficar acima de todos os Rivaldo. Esses. Só falta o cara ganhar a Copa do Mundo. Mano, é isso. É só pra isso que falta na carreira. Ele faz isso na carreira dele, acabou, pô. Mas ele pode tá. descansar, relaxar, fazer o que ele quiser, as festas da putaria toda dele. Rodrigo, o que, que tu acha disso aí? O Neymar? Ó, peço perdão aí ao pessoal que tá ouvindo a gente, que não gravou o que eu falei. Mas eu vou aqui nos bastidores perguntar para essa moça, para Gleice Cristo. Gleice, Neymar, dentro ou fora de campo, aonde é que ele serve mais? Eu só consigo pensar no Neymar como namorado, ex-namorado da Bruna Marquezine. Esse já é um entretenimento. Exatamente. Essa é a visão. Gleice, é muito bom ouvir sua voz. Bom, ela entende tudo de Neymar, ela traz inclusive ela vai trazer uma entrevista com o Neymar aqui, com certeza, Isabela Daliani. Que Neymar ele serve mais, dentro ou fora de campo? Eu acho que ele é um ótimo garoto propaganda, mas pra jogo ele tá faltando aí, tá sobrando. Ah, olha aí, juntou nós três aqui. Eu trouxe informações. Juntou nós três aqui. Beleza, então aqui nos bastidores... Neymar pendura a chuteira, já foi. É. Agora joga com vocês. Joga muito. Na temporada tá faltando, mas nesses últimos jogos tá rendendo. Exatamente. É. Agora, pessoal, eu também queria falar outra coisa. Vou também. Falar a verdade, ele vai com sede pra Copa do Mundo e a gente vai sair. Não, eu espero, eu né? Eu espero. Eu torço. Eu não tô vendo o jogo no PSG, mas eu espero que no mínimo... Nas Olimpíadas, ele até expôs o jogo bem, né? No início... Foi pouco, pô. Não, ele jogou pra caramba. Não, no início foi criticado, né? No início, mas depois houve uma volta por cima, uma reestruturação. Neymar no Santos, aí eu botava muita fé, depois foi pro Barcelona, cara, melhor jogador. No momento que a mídia começa a falar... ouvido, tu cala a boca deles ganhando um campeonato, mano, toda a mídia cala a boca. O título que o Brasil... Um título que o Brasil não tinha ainda, antes de 2016. É isso que nós temos, vamos fazer, cara. O seguinte, vamos fazer uma aposta aqui, então. Vamos levantar as fichas aqui, então. Vamos fazer uma aposta aqui. Se digamos que o Neymar foi campeão do mundo, ganhou o melhor do mundo. Ok. Beleza, Neymar. Calou a boca de muita gente, vai calar a minha, inclusive, se isso acontecer. E a minha também, né? Cara, beleza, ele vai jogar na nossa cara, né, porque não tá perdendo a fé, beleza, tem que ser jogadores assim. Mas cara, o que a gente pode fazer, eu e o André, se caso o Neymar levar essa Copa, cara? O que pode ser? Se render, mano. Me render o quê? Falar que o Neymar você é melhor do mundo, melhor que Messi, melhor que Cristiano Ronaldo? Não, eu não vou falar isso, infelizmente. Eu vou vestir uma camisa, eu amo o Neymar? Tu tem que se render e falar, na seleção o Neymar só está abaixo de Pelé. Tá bom, porque pode se ele ganhar... Abaixo do Pelé? É, cara, quem é que... O Ronaldinho, mano. Mano, o Neymar joga mais que o Ronaldinho. Eu tenho uma frase que falo. O Ronaldinho foi espetacular no auge dele. O Neymar está sendo espetacular a carreira inteira. Tudo que o Ronaldinho fazia na temporada, lógico, temporada espetacular do Ronaldinho foi uma parada que ninguém nunca viu. Assim, o cara foi histórico. Tanto Mia no Barcelona, enfim. Entendeu? Mas o Neymar, ele consegue entrar em campo e dar espetáculo toda vez. Toda vez que ele entra em campo. O Ronaldinho tem muitos jogos que ele entrou em campo e não fez nada. Além da, assim, tirando o auge dele. Tirando o auge do Milan e do Barcelona. O Atlético Mineiro, né? Atlético Flamengo? Flamengo jogou bem. No tu Atlético, puxa, agora, tu puxa agora, então, Neymar no Santos, Neymar no Barcelona... Neymar no PSG. Eu vou dar destaque pro Neymar. O PSG só ganhou o Campeonato Francês. Aí também eu não é pra vou tanto. Dar destaque pro Neymar, por exemplo. Pro Neymar no Santos e no Barcelona. É, PSG, ele é um jogador razoável. No máximo, razoável. Neymar levou o PSG pra final da Champions. Pô, pode ter perdido, mas fez uma coisa que o Ronaldinho não fez. Que foi o quê? Levou o PSG pra final da Champions. Nenhum jogador tinha levado. E se não fosse o Neymar naquela temporada, o PSG não tinha chegado na final. E mas o Mbappé não conta? O quê? O que o Mbappé fez naquela temporada? Tira do Neymar, cara. É que tá, né? É, também o Mbappé tem. Não ganhou tanto espaço enquanto o Neymar. Mas, cara, é isso que eu tô falando. Podia ter ganho. Podia ter ganho. No Barcelona o cara ganhou a Champions. Ganhou tudo no Barcelona.
E ainda conseguiu. E pra mim, ali foi a melhor parte da carreira dele, cara. E ainda montou, e ainda fez a maior remontada que a gente já viu na história do futebol. O cara ganhou as primeiras Olimpíadas do Brasil, ganhou a primeira Copa das Confederações. Exatamente, não. Isso a gente ali, tem que... Ali, naquele tempo, agora a gente não tá vendo isso. Cara. Exatamente. Entendeu? É isso que tá preocupando a gente. Pro Neymar... Não podemos ficar parados no passado. A gente tem que falar, mano. Então, é isso que a gente tem que... A gente tem que ver, a gente tem que esperar... Eu quero acreditar que o Neymar possa ser o campeão do mundo. Só o tempo dirá. Exatamente. A história tem que ser escrita. Mas se ele se dedicar, talvez isso aconteça. Só é isso, pessoal. Dirá. O nosso NF Sport acaba aqui, né? Foi um prazer, fazer mais um programa com vocês. E aí, pessoal, se despeça da galera aí. Você primeiro, boy. Você que tá animado aí. É isso, galera. Esse foi mais um programa. Eu espero que vocês tenham gostado. E valeu, galera. Se quiser me seguir nas redes sociais, Brian Gomes, 4514, tá? Segue lá. Vitor? Aqui Neymar Zete aqui pra vocês, galera. Não tem como. Meu Instagram é LTIFE_M, só seguir aí e continue assistindo a gente, por favor. E se vocês quiserem me seguir, pode ir lá no meu Instagram, @AndréAraújo96. É isso, pessoal. O NF Sport termina por aqui. E ficamos na próxima. E feliz Dia das Mães. Feliz Dia das Mães. Tchau. Tchau. Fui. Beijo, mãe. Falou.